Finalizar o look da Maria, eu escolhi a bolsa, que é um acessório que tem tudo a ver com o vestido, com o visual dela, e que combinou com a pérola, com a prata, com todo o vestimento da Maria. Assistam o programa Beleza em Destaque, toda terça-feira, das 20 às 21 horas. Mandem e-mail, participem. Liguem, tô ficando por aqui. Beijo, Rick. Beijo, Eduardo. Até mais. Hoje nós estamos com a Dona Maria Berti, a nossa contemplada. Ela foi sorteada no programa Beleza em Destaque a um dia especial, o Dia da Beleza do Macários. Então, para você que está nos assistindo, mande seus e-mails, continue participando do sorteio do Macários. E hoje vocês vão acompanhar tudo o que vai acontecer no dia de transformação da Dona Maria Berti. Não sai daí. No cabelo da Dona Maria Berti, um trabalho de mechas em transparência em dois tons, tanto acobreado também quanto as mechas loiro claríssimos, e fizemos também um marrom profundo como um tom de raiz. Então vocês vão acompanhar, vocês estão acompanhando.